A escuridão desceu como um manto de veludo sobre a paisagem. O ar, antes morno, agora trazia o frio cortante da noite, um prenúncio de que a misericórdia da natureza não se estenderia a um fugitivo. No céu, um espetáculo de estrelas se desenrolava, uma tapeçaria cósmica indiferente à angústia de um homem solitário. Jacó, com os olhos pesados de cansaço, procurava desesperadamente por um refúgio. Sua jornada havia sido longa, uma fuga apressada da ira de seu irmão, Esaú, e cada músculo de seu corpo clamava por descanso. A exaustão física era apenas um reflexo do peso que carregava na alma. Não havia luz de tocha, nem sinal de cidade ou vilarejo no horizonte, nenhuma promessa de calor ou segurança. Ele estava completamente só, uma partícula insignificante sob a vastidão do universo. O uivo distante dos lobos era a única trilha sonora daquela solidão, um som que não apenas ecoava no vale, mas também na câmara escura de seu coração. Um arrepio percorreu a espinha de Jacó e ele apertou os cachos de sua barba, uma torrente de dúvidas inundando sua mente. O que estou fazendo aqui? Será que este é o caminho certo ou apenas mais um erro impulsionado pelo medo e pela ambição? Eu estraguei tudo antes mesmo de começar? Ele se perguntava se a bênção que havia roubado valia o preço da solidão e do exílio. O céu não lhe deu respostas e o vento não trouxe consolo, apenas o frio que penetrava em suas vestes. Ele era um homem sem lar, sem destino certo, carregando o fardo de uma vida de enganos. Exausto e resignado, Jacó observou a imensidão do céu. Um índigo profundo, quase negro, salpicado por incontáveis pontos de luz que pareciam estilhaços de gelo, distantes e inatingíveis. A lua crescente pairava baixa, uma foice pálida que mal iluminava o chão, projetando sombras fantasmagóricas que davam contornos sinistros às montanhas distantes. Ele sentia a melancolia esmagadora de sua situação. Ele havia traído a confiança de seu pai, enganado seu irmão e agora estava fugindo, um pária. A culpa era um fardo mais pesado que a própria jornada. O campo esquecido. Ele estava em um lugar que, segundo as histórias de seu avô, Isaque, e de seu bisavô, Abraão, era chamado de Luz. Uma terra marcada pelas cicatrizes do tempo, onde as pedras, desgastadas por séculos de vento e chuva, guardavam a história de povos que ali haviam passado. Cada rocha parecia sussurrar segredos antigos, uma crônica silenciosa de conflitos e passagens. Antigamente, Luz fora um ponto de encontro vital, um cruzamento de rotas para comerciantes e nômades. As antigas trilhas que serpenteavam pelas colinas eram outrora percorridas por caravanas opulentas, carregadas de especiarias raras do Oriente, metais preciosos do Sul e grãos vitais do Norte. O comércio trazia consigo não apenas riquezas, mas também histórias, tradições e uma rica tapeçaria cultural que pairava no ar como uma névoa invisível de memória. Mas na época de Jacó, Luz havia caído no esquecimento, obscurecida pelas novas rotas e pela passagem do tempo. E ele se perguntava, com um temor gélido, se a grandiosa promessa feita a seu avô, Abraão, teria o mesmo destino. Seria ele, Jacó, o enganador, o fim da linhagem de grandeza? A dúvida corroía sua fé. Como poderia Deus cumprir uma promessa através de alguém tão falho e imperfeito como ele? Ele era o filho que havia usurpado o direito de primogenitura, o neto que havia fugido. Encontrando uma pedra lisa e plana, ele a colocou sob a cabeça e se deitou. O chão era duro e implacável, a cama mais desconfortável que já tivera, mas a pedra, fria e firme, oferecia um estranho conforto, um ponto de apoio na realidade de sua fuga e dos desafios que viriam. Ele estava em um espaço liminar, preso entre o passado de seus erros e o futuro incerto, entre o peso de seus pecados e a tênue esperança de redenção. Com a mente em tumulto, Jacó mergulhou em um sono profundo.
um sono carregado de sonhos que pareciam mais reais que a própria vigília. A visão eterna. Enquanto o mundo ao seu redor se dissolvia, a noite pareceu se adensar. As sombras ficaram quase palpáveis, ganhando forma e profundidade. Um silêncio expectante tomou conta da paisagem. Um silêncio que antecede o sagrado, quebrado apenas pelo sussurro rítmico do vento nas rochas e o pio distante de uma coruja. Jacó abriu os olhos para uma visão que desafiava a compreensão humana, que transcendia a realidade. Ele estava na base de uma escadaria monumental, que se estendia infinitamente em direção ao céu, perfurando a abóbada estrelada. A escada era feita de uma pedra tão luminosa que parecia brilhar por dentro. Uma luz que não era solar nem lunar, mas emanava de uma fonte divina. Cada degrau era banhado por um fulgor dourado e suave, que tremeluzia como a superfície de um mar tranquilo sob a lua cheia. Os degraus, embora sólidos e imponentes, pareciam etéreos, como se fossem forjados de pura luz e essência divina, desafiando as leis da física e da arquitetura. "O que é isto?" ele se perguntou, a voz embargada pela reverência, sentindo-se irresistivelmente atraído para o topo, para a fonte daquela luz santa. O tráfego celestial. Antes que pudesse dar um passo, ele foi envolvido por uma procissão sagrada de anjos. Uma música celestial, de uma harmonia que a terra jamais conheceu, como o som de sinos de cristal distantes ou as cordas vibrantes de uma lira tocada por mãos invisíveis, encheu o ar. Essa melodia misturava-se a sussurros angelicais em uma língua que a mente humana não podia decifrar, mas que o espírito compreendia. O próprio ar vibrava com uma energia sagrada, ressoando com a frequência de incontáveis orações e hinos antigos. Os anjos subiam e desciam a escadaria com um propósito sereno e gracioso, mensageiros entre o céu e a terra. Suas formas eram radiantes, vestidas em vestes de luz que fluíam como prata líquida, cada um com uma expressão de profunda serenidade e sabedoria. Eles se moviam com uma leveza sobrenatural. Suas asas mal agitavam o ar, deixando rastros de faíscas luminescentes em seu rastro. O brilho era tão intenso que Jacó precisou semicerrar os olhos. Feixes de cores vivas desciam com os anjos, e a visão era de uma beleza que quase o cegava. Uma profunda sensação de temor e humildade tomou conta de Jacó. Seu coração batia forte, não de medo da morte, mas pela consciência esmagadora de estar na presença do Altíssimo, no limiar do divino. Ele tremeu, sentindo o impulso incontrolável de cair de joelhos, e virou o rosto para o chão, tentando se esconder daquela glória. "Vou morrer ou serei transformado", pensou, sentindo que ambas as possibilidades eram igualmente reais e aterrorizantes naquele momento. A voz da promessa. Então, um calor se espalhou por ele, uma onda de conforto que irradiava de seu centro e preenchia cada parte de seu ser com uma paz inabalável e a certeza de que não estava só. Era uma sensação de pertencimento, de ser visto e aceito. Jacó ousou levantar o olhar. Ali, ao seu lado, estava a manifestação do Deus Altíssimo. Sua presença era imponente, mas sua voz era diferente de tudo que Jacó já havia ouvido. Não era apenas um som, mas uma experiência. Era o rugido do oceano e o sussurro do vento, o estalo de um fogo poderoso e o suave farfalhar das folhas. Uma voz que ressoava até a medula de seus ossos, ao mesmo tempo trovejante e reconfortante, imponente e acolhedora. "Eu sou o existente, o Deus de Abraão, seu pai, e o Deus de Isaque. Você está aqui. Você realmente está aqui. Olhe ao seu redor, filho de Isaque. Contemple o esplendor desta terra." Jacó examinou a paisagem, agora iluminada pela luz da escadaria. Vales ricos e vibrantes, cortados por rios caudalosos e florestas exuberantes,
uma terra de promessa que ele mal podia conceber. A terra em que você está deitado, eu a darei a você e à sua descendência. Sua posteridade será como o pó da terra, incontável. E você se espalhará para o oeste, para o leste, para o norte e para o sul. Por meio de você e de seus descendentes, todas as famílias da terra serão abençoadas. Esta promessa não é revogada por seus erros, mas sustentada pela minha fidelidade. Jacó lutava para falar, as palavras presas na garganta. Ele era um enganador, um trapaceiro que havia roubado a bênção de seu irmão. No fundo, ele se surpreendeu por receber tal promessa, uma bênção que ele não merecia, mas que lhe era dada por pura graça. A luta interna entre sua indignidade e a fidelidade de Deus era palpável. Eis que eu estou com você e o guardarei por onde quer que você vá. Mesmo que você parta, eu o trarei de volta a esta terra, pois eu não o deixarei até que tenha cumprido o que lhe prometi. Sua jornada é minha e seu destino está selado em minha palavra. Com um sobressalto, Jacó acordou, ofegante, o coração ainda acelerado. A memória da visão era vívida em sua mente, mais real do que a pedra fria sob sua cabeça. Ele olhou ao redor, contemplando a terra que Deus havia prometido a ele, não apenas a seu pai e avô, não a Esaú, mas a ele, Jacó, o fugitivo, o enganador, que agora era o herdeiro de uma promessa inquebrável. Ele se levantou, um homem transformado, com um novo propósito e uma nova certeza. O lugar não era mais apenas luz, era a casa de Deus. E ele sabia que, dali em diante, sua vida seria diferente. A jornada de volta para casa havia começado.